Olá amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei o cálculo do MMC e do MDC de 42 e 66. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Aqui eu vou utilizar o algoritmo da fatoração simultânea, tanto para o cálculo do MMC, como para o cálculo do MDC. Acompanhe. Eu vou começar escrevendo aqui os números 42 e 66. Eu vou colocar uma vírgula apenas para separar esses números e vou colocar um traço vertical do lado direito. Prontinho. Agora a gente vai testar a divisibilidade desses dois números pelos primeiros números primos naturais. O primeiro número primo natural é o 2. Todo número terminado em 0, 2, 4, 6 ou 8 é divisível por 2. Então, tanto o 42 como o 66, ambos são divisíveis por 2. Como todos os números que a gente está vendo aqui são divisíveis por 2, esse 2 a gente marca. 42 dividido por 2 é igual a 21, eu escrevo aqui. 66 dividido por 2 é igual a 33, eu escrevo bem aqui. Agora, claro que nem o 21 nem o 33 são divisíveis por 2. Porém, ambos são divisíveis por 3, que é o próximo número primo natural. Então, como todos eles são divisíveis por 3, eu coloco o 3 aqui e marco esse 3. 21 dividido por 3 é 7, aqui está. 33 dividido por 3 é 11, aqui está. Agora, eu olho para os números 7 e 11. O número primo que vem depois do 3 é o 5. Nenhum deles é divisível por 5. Depois do 5 vem o 7. O 7, é claro, é divisível por 7, então eu coloco aqui. Porém, como o 11 não é divisível por 7, eu não marco esse aqui. A gente só marca quando todos esses números aqui são divisíveis pelo número que a gente coloca aqui. Bom, 7 dividido por 7 é igual a 1, aqui está. 11 não é divisível por 7, eu apenas repito. Na verdade, o número 11, ele mesmo é um número primo, ele é o número primo que vem depois do 7. Então, já vou colocar 11 aqui. Como 1 não é divisível por 11, eu repeti. 11 dividido por 11 é igual a 1, aqui está. E essa parte acabou, porque no pé de cada uma das colunas da esquerda, eu tenho o número 1. Perceba que esse 11 não foi marcado, a gente só marca quando todos os números são divisíveis pelo número primo que a gente coloca aqui, tá? Prontinho. Agora nós já podemos dizer que o MDC, o maior divisor comum a 42 e 66, é... Bom, para calcular, basta multiplicar os números que a gente marcou. 2 vezes 3 é 6, então eu escrevo bem aqui. O maior divisor comum a 42 e 66 é o número 6. Para calcular o MMC, o menor múltiplo comum, a gente multiplica todos os números que apareceram aqui. Agora acompanhe comigo. 2 vezes 3 é 6. 6 vezes 7 é 42, e 42 vezes 11 é 462. Se você precisar, verifique. Multiplicando todos esses números aqui, você encontrará 462. Agora vamos falar um pouquinho mais sobre MMC e sobre MDC. Nós observamos que 462 é o menor múltiplo comum a 42 e 66. Veja que 462 é igual a 11 vezes 42. Observe que 462 é igual a 7 vezes 66. Se você precisar, verifique. Mais do que isso, 462 é o menor número natural não nulo que é múltiplo tanto do 42 como do 66. Ele é o MMC, o menor múltiplo comum. Beleza? Vamos agora avaliar o MDC, o maior divisor comum. 42 dividido por 6 é igual a 7. 66 dividido por 6 é igual a 11. Mais do que isso, a gente pode dizer que 42 é divisível por 6, porque o quociente exato dessa divisão é um número inteiro. 66 é divisível por 6, porque o quociente exato dessa divisão é um número inteiro. A gente diz que tanto o 42 como o 66 são divisíveis por 6. De maneira equivalente, a gente pode dizer que 6 é um divisor
tanto do 42 como do 66. Mais do que isso, eu posso dizer que 6 é o maior número natural que é um divisor comum a 42 e 66. Saber calcular o MMC é útil para adicionar frações, por exemplo. Saber calcular o MDC é útil para poder fazer algumas fatorações de maneira mais eficiente. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou, você pode deixar um comentário com uma carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. Agora, se você é fera mesmo e quer continuar praticando, que tal você calcular o MMC e o MDC de 63 e 105? Se você conseguir, deixe um comentário com a resposta que você encontrar, eu vou gostar de ver. Agora, se você é membro aqui do canal, você vai poder ter acesso a um vídeo exclusivo no qual eu explico em detalhes o cálculo do MMC e do MDC de 63 e 105, utilizando o algoritmo da fatoração simultânea, como neste vídeo aqui. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!